Se é pra dedicar alguma coisa a alguém, dedico essa história a mim mesmo. Afinal, sou o maior responsável por ser quem sou. O escritor Fênix renascido das cinzas. Se bem que há outro responsável, mas deixa pra lá. E pensar que até outro dia eu era o típico escritor de um livro só que teve seus 15 minutos de fama no século passado. Depois disso, mais nada. Tava quase jogando a toalha e desistindo da literatura. É esse o cara, porra! A rigor, eu deveria repartir minhas recentes glórias literárias com outro personagem. Um tipo que se julga maior que o mundo. Que se dane. Eu queria porque queria escrever meu segundo romance. Encarnação minha, fazer o quê? Porque eu sou meu melhor personagem. É a história da minha vida, mas é também a da vida desse bandido. E de todas as mulheres da história. Mulheres do tipo que você não encontra todo dia na rua. Nem nos bares, nem nos apartamentos e kitnets da cidade, no circo. Mas na minha história você vai encontrar justamente nesses lugares. São mulheres raras. Só de falar, já me emociono. O tanto que consigo me emocionar atualmente. Caralho. Enfim, é uma boa história essa minha. Dava um bom filme.